A ideia da exposição A Gosto do Cachorro Louco é tentar trazer para dentro da galeria da incubadora de artistas o que os artistas estão fazendo na rua, ou seja, street art. Então a gente fez o caminho inverso e fizemos o convite para 17 artistas aqui da cidade, do cenário paulistano, do Brasil, e a gente conseguiu capturar aí uma reunião de pessoas muito interessantes, onde a sinergia você vai poder conferir aqui na exposição, na incubadora de artistas. Cada grupo de artistas tomou conta de uma sala, fizeram uma curadoria coletiva, enfim, foi uma experiência muito legal, que até se expandiu para as ruas aqui na Praça da Matriz, e é isso, A Gosto do Cachorro Louco. Ah, tá sendo muito legal, né? Tá com o pessoal já que tá mais tempo, né? Já no grafite, né? Na arte. E é uma oportunidade, às vezes, única, né? Que você tem que estar vindo pra pintar, tem o apoio todo das latas, tudo. Acho que é muito gratificante, né? Então, eu acho que isso é super importante para o processo do trabalho que a gente desenvolve, né? Fazer essa troca de experiências dos mais novos, os mais velhos ou, né, os que têm um pouco mais de tempo, né, no processo, que é eles verem como são algumas possibilidades de produção de trabalho, né? E eu acho que para quem está um pouco deslocado de um grande centro como São Paulo, onde acontece muita coisa, né, é sempre importante a gente estar vindo e trocar essa ideia, compartilhar essas informações e se conhecer, né? Que eu acho que o mais legal é isso, é se conhecer mesmo, ter esse acesso, né? Saber o que o cara faz, como ele faz, né? Isso é legal. No geral, assim, é legal para a cidade também, né? Porque a cena ainda é nova na cidade de grafite. E ter coisas acontecendo dessa forma, assim, esse apoio para street art, para grafite, é legal para essa molecada que está chegando, assim, né? Ver que tem potencial, dá para fazer algo mais com o negócio, assim. Na verdade, assim, né, eu fico muito feliz de ter sido convidado para estar participando daqui, porque para mim, na verdade, até é uma coisa nova. Por mais que já, né, tenha um processo de pintura interior, uma street art diferente, para mim é sempre gratificante por estar conhecendo uma galera nova, um pessoal legal, né? Então, para mim é muito bom e para mim foi até fácil, porque eu trabalhei com o pessoal que eu já trabalho, né? Que o Nick, a Tica, a gente já se conhece há muito tempo e consegue encaixar bem legal o trabalho, assim. Não só no interior, mas em muitos lugares é muito escasso isso, né? E é um lance que ajuda muito tanto a cidade quanto a população, né? Urbana aqui, no interior. Eu fiquei sabendo de um curso de extenso que teve pela prefeitura, de graça,
nem sabia o que que era, acabei me inscrevendo e me apaixonei pela técnica, casou muito com o meu trabalho, eu já sou artista há 18 anos, mas pintava no ateliê com tinta acrílica, com pincel. E acabou mudando a minha vida completamente, tanto que eu tive que voltar para São Paulo, de tanto que eu estava trabalhando para lá. Já fiz vários trabalhos aqui em Atibaia, adoro, sempre que eu posso eu volto. A incubadora, para mim, eu tenho um carinho muito especial, porque esse curso que eu fiz de stencil foi com a equipe do Vitor Carvalho. E assim, eu só tenho a agradecer, porque eu consegui coisas com esse curso que eu fiz, que eu nunca imaginei que eu pudesse fazer na minha vida.